dia, pessoal. Tudo bom, pessoal? Nós estamos arrumando aqui uma carga de esterco. Vamos levar para as pocão lá em cima, para o sítio da panela. Deu uma chuvinha, pouquinha. Apagou a poeira. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Aqui está tudo bem, graças a Deus. O tempo, como é que tá, pessoal? Tá bem nublado. Você acha que o sol nem saiu ainda, né, Marcelo? Que é bem cedinho. É. Ainda é cedo ainda. E o tempo tá virado pra chuva também. É, né? Isso aí, ó, acabou orgânico. O esterco de galinha se torna orgânico. Tá bom, né, Marcelo? E quente, hein? Aí veio até pedrinha aqui. Eu comprei esterco, veio pedra, fazer obra. Só o cheiro que não tá agradável, né? O cheiro do esterco, né, fica forte. Já tá terminando de encher a tobata, né? Tem bastante, né, Marcelo? Dá bastante ali dentro, né? Quantos sacos tu acha mais ou menos? Tá querendo levar 25. Acredito que vai caber 25. Eu tava falando sobre o cheiro do esterco. Tu fala que quanto o esterco estiver mais fedendo, né? Ele é melhor, não é? É. Se não tiver esse cheiro bem forte, que ainda tá muito bom, né? Isso aí. Aí. E terminou, né, Marcelo? Isso aí. O que o pessoal gosta muito de esterco é formiga lava-pé, né, Marcelo? É. Ó, aqui ó, como é que tem formiga aqui, ó, não sei se vocês estão vendo. Aqui ó, gosto muito de um esterco. Agora tu vai amarrar, né? Isso aí. Agora tá amarrando ali. O caminhão ontem, tu achava que não ia lá, né, Marcelo? Não, não vai não. Aí tem, é que ser, tem que ser com a tobatinha mesmo, pessoal. É uma máquina muito boa. Essa tobata, né, Marcelo? É que o caminhão que veio é muito grande. Ele trouxe 250 sacos de esterco. 9 mil quilos, mais ou menos. Ah, o cara falou de 8 a 9 mil quilos. É bastante, né? É.
só como é que o pé de manga tá bonito. Tá cheio de flor. Olha. Tá muito bonito. Já tinha mostrado aí no vídeo. Pessoal, vim aqui agora apanhar umas folhas de manga que tá ali no chão. Pra me estar colocando no moranguinho. Deixaram aí nos comentários que era bom forrar o pé de morango com as folhas. Então aqui tem bastante, ó. Com bastante folha. Tá apanhando aqui pra forrar lá. E deixaram nos comentários também que era pra botar um chuchu. Que se fosse lesma, poderia colar lesma no chuchu, né? Aí, aí morria, né, no caso. Eu vou estar apanhando aqui. Está forrando, ó. Pessoal, eu tava ali apanhando as folhas. As folhas tá aqui ainda comigo. Olha aqui, eu olhei pra cá. Olha aqui que tá maduro aqui, ó. Condensa, ó. Tem verde, tem maduro. Pena que bicho já veio aqui, pessoal, ó. Já fez um buraco nela. Mas tem um aqui, ó. Devezando. Vou ver se eu consigo pegar ela. Como eu tô com a mão só, eu não vou conseguir pegar ela. Mostrando vocês. Vamos ver. Se eu conseguisse. É difícil, pessoal. Eu vou parar aqui e depois eu mostro vocês. E aí, pessoal. Eu apanhei e aí eu consegui apanhar, ó. Que linda. Muito bonita. Aí, pessoal, eu tô aqui na horta e já trouxe as folhas. Tá aqui. Aí você tá lá colocando um moranguinho, ó. Ela tá forrando ele. Como aí vocês falaram. Aí eu vou colocando aqui, ó. Se eu tivesse aquele cor de grama, era melhor que era mais fininho. Mas como não tem... E deixaram aí também para colocar a casca de ovo. A casca de ovo eu não tô tendo agora. Então, vou forrar só com a palha. Depois eu forro até mais direito, porque eu tô com a mão só. Então, depois eu... Ele vai gostar, porque isso aqui é uma matéria orgânica, né? Vai virar esterco aqui também, né? Depois eu forro até mais direito, porque com a mão só não vai ter como eu abrir aqui as folhas. E vou estar picando chuchu agora, para estar colocando. Como falaram, botar na rodelinha. E pessoal, o chuchu tá meio duro. Não sei se é o chuchu que tá duro ou é a faca que não tá boa. Mas já... Eu acho que é a faca que não tá muito das boa. Vou estar colocando a rodelinha aqui, ó. Como falaram, ó. Não acredito que lesma aqui não tem não. Que a gente não vê quanto tem lesma. Eu vou ter que partir assim. A gente vê, né? Eu não tô vendo lesma andando por aqui. Mas eu vou fazer o teste, né? É bom fazer o teste. Aí, pessoal, não ficou muito bom porque tá com a mão só, mas sobrou mais aqui, depois eu posso ajeitar melhor. E aqui tá nossas mudas. Deixaram aí também nos comentários, pessoal,
que era para apanhar as mudinhas, assim, os brotos do broco e plantar. Isso aí eu já até sabia. Só que como, é tipo assim, aqui tem bastante broco. E se eu tirar um broto aqui, é como que? Eu vou mostrar aqui vocês. Por exemplo, se eu tiro um broto aqui, por exemplo, crio um sem broco. Mas, aqui, esse aqui, e pronto, ele já vai dar broco aqui mesmo. Se eu arrancar ele aqui e plantar em outra cova, ele vai dar o cachinho de broco lá na cova. Então, vai adiantar muito pouco. Então, eu vou deixando ele aqui. É, como se fala, dá mais rápido. Dá porque aqui já vai dar aqui no pé mesmo. Aí, se eu arrancar daqui e plantar lá, já vai dar lá na cova. Então, é tipo assim. Eu deixo esses aqui dando, igual tá aqui. E samei uma semente nova. Pra mim não ficar sem broco. Porque se eu deixar lá mesmo acabar, rapidinho, aí eu fico sem broco, né? Aí eu prefiro samear. Quando esse aqui tá dando, eu vou sameando. Outras plantação, outro broco. Aqui tá nossas mudinhas que nós plantamos. Tá bem pegada. Aí, ó. Isso aqui é alface. Aqui tá a beterraba, tá a chicória. Aqui também eu plantei o repolho já, nessas covinhas aqui, ó. Aqui tá assim, pessoal. Ó. Tá tudo pegadinho, ó. Pessoal, vou ali estar colhendo as folhas de couve agora pro almoço. Olha cada folhona, é coisa mais linda. Mas eu vou estar pegando essa aqui, ó. Eu gosto muito dessa aqui. Um coletinho aqui de couve pro almoço. Eu nem vou limpar ela agora, não. Eu só vou mesmo pegar as folhas que eu preciso. Aí. Mas também já deu um mole. E bom, né? Aí. Tá colocando ali. Aí, como tá linda a alface, pessoal. Pessoal, eu vim mostrar um negócio pra vocês. O que eu também tenho feito aí é plantio de cebola de cabeça, assim, com a própria cebola. Ali, ó, tá vendo aqui as duas pontinhas? Não sei se você vai pegar pra você, vocês verem aí. Aqui dá, costuma dar duas brotação. Aí depois eu desnoco, dá dois, três pés de cebola. Aqui também tá nascendo meu alho poró. Ó, isso aqui é alho poró, que eu sameei aqui. Tá começando a nascer. Esse bicho não arrancar, porque eu plantei uns tomates aqui, ó, pra nascer. O bicho já veio cá e arrancou. Só agora eu vou ali estar tratando das galinhas. Botamos esse milho aqui dentro desse tanquinho. Pra rato não ficar mexendo, né? E aqui tá o milho, tá colocando o milho pra ela. Aqui, pessoal, tem dois ovos. Acredito que lá nas galinhazinhas, lá dentro da lata, lá, ó. Não vai dar pra vocês verem. Tem um ovo também. Acredito que aqui deve ter ovo. Ou está vindo ali, pessoal, se tem ovo. Aqui também tem ração. Vou botar um cadinho de ração pra eles. Aí, pessoal. Que bonitinho isso, ó. Eu vim cá ver, estou com a ração, já joguei a ração aqui, estão comendo também. Eu vou estar aqui para ver onde tem ovo, pessoal. Ó, ela é miudinha, olha que linda. Aqui vamos ver se tem ovo aqui, ó, pessoal. Tem bastante, aqui só tem um, aqui tem, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Tem seis. Mas aí, o caso, vou até botar dentro do meu bolso aqui, que eu não tô se vazia.
No caso, esse aqui eu vou deixar em nidez. Aí, que fartura. Muito bonitinha, pessoal. Agora entrei aqui na do das galinhas. Mais bonitas. As cocal. Ó. Eles são bravos, pessoal. Vendo? Ó. Vou estar aqui para uns ovos. Aqui tem um pau aí, bate a cabeça aqui, ó. Vou estar para uns ovos aqui. Vou estar apanhando a estrada também. A outra lá. Pessoal, deu 8 ovos. No caso, esses ovos tá sujos porque de ontem as galinhas pisaram. O pé sujo aí, sujou. Mas aí, ó, que beleza, maravilha, né? 8 ovinhos. Muito bom. Pessoal, que bonitinho que tá ali no chão, quer ver? Não sei se eu vou conseguir pegar, porque tem umas coisinhas aqui na frente. Olha, tem banana ali, olha só. Aqui um cadinho pra você ver. Olha. Olha que lindo. Muito bonito. Sabe porque tem banana aqui, ó. Nós coloca as bananas aqui. Ele, ó. Olha que lindo, pessoal. E aí, pessoal, deixar no comentário que queria ver nossa casa. Aí eu vou estar mostrando aqui como é nossa casa, ó. Aqui é a varanda, um varandão. Aqui é a cozinha caipira. Aí, pessoal, nossa colheitinha que nós fizemos hoje. Eu fiz, né? No caso, o Marcelo não tá aqui, tá pra panela. Os ovos, a couve, a condensa. Aqui tá o fogão caipira, a vasinha que tá ali, que é de mexer no fogão. Aqui tá o banheiro, banheirinho da Serpentina. Aí, ali tá o vaso. A gente tá mostrando mais. Aqui tá escrito aqui, ó. Eu e minha casa serviremos Senhor, um versículo bíblico. Aqui é a cozinha. Tem as vasinhas ali que eu já lavei hoje, ó. E assim, ó. Isso aqui é a cozinha que fica geladeira, já fica o gás. Aí. Aqui, pessoal, é a sala. Ó. É simplesinha. Tem um quadro tão bonito, pessoal. De roça aí, ó. Yes, tá assim, pessoal. Aqui é outro banheiro. Acender a luz aqui. É outro banheiro. Tá na luz. Aqui é outro quarto. Só que ninguém usa. Que tal aqui uma roupa? Porque a roupinha da minha neta, a fralda que fica aqui, já fica ali guardada. Eu quero que ela chegar, eu boto as compras aqui também. Aqui, ó, é o meu quarto do Marcelo. É tudo simples assim, mas muito. E aqui é o outro quarto, pessoal. Aí. Aí, ó. Tá mostrado, pessoal. E aqui pro lado de fora, aqui, ó. Aí, pessoal, quem estiver aí gostando dos nossos vídeos, se puder aí compartilhar, se inscrever, curtir, assistir, nós agradecemos. Pessoal, fica todo na paz do nosso bom Deus. Até o próximo vídeo, assim, se Deus nos permitir, pessoal. Falou, pessoal! Tchau!